Olha o estilo do Marcos hoje assistindo tablet. Batata frita. Fala galera, bom dia. Tô aqui na rodoviária, eu vim buscar o Romulo e a Mirella e eu acho que eles não chegaram ainda. Eu não quero que eles me vejam, quero pegar eles de surpresa. Deixa eu ver se eles estão aqui. Eu acho que não chegaram ainda, estão para chegar. Eles falaram que chegariam 20 para as 5 e são exatamente 20 para 5. Vamos dar a volta, ver se a gente pega eles por trás aqui, ó, porque talvez eles já tenham saído. Eles podem estar aqui na entrada, ó. Deixa eu ver. Não, e aqui também não. Não, aqui fora eles não estão. Então vamos descer, porque eles devem ter acabado de chegar nesse exato momento. O ônibus deve estar encostando. Ixi, não chegaram ainda, ó. Tudo indica que eles vão chegar no número 22, que é esse aqui que tá vazio. Eles acabaram de mandar uma mensagem agora falando que estão aqui na frente da rodoviária esperando. Eles estão no ponto de ônibus. Vamos pegar eles por trás, vamos pegar eles por trás, é agora. Ixi, espera que eu não quero aparecer muito. Cadê? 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 Acho que é ali, ó. Eu acho que é ali. É naquele ponto de ônibus. Eu não tô vendo ele. Será que é pegadinha? Ai, acho que eu tô vendo lá no outro ponto de ônibus. Corre! Eles estão ali, ó. Eu acho que é a Mirella. Corre! É aqui! Ai! Oh! E aí? Que é, mano? Ai, que susto! Tudo bom? Nós estávamos esperando o vídeo lá! Estão treinando? Não. Tá todo mundo fitness aqui? Sério? Não, é porque a última vez que você viu, a gente tava com tanta blusa que aí parecia que a gente tinha mais ou menos uns 22 quilos a mais. Agora que a gente tira a blusa. É onde aparece a carcaça verdadeira. Nosso Uber, né? Nós estamos dizendo que a gente tava esperando o Uber aqui. Brancuber. Brancuber! Calma aí, Kido. Tá tudo bom? Como é que tá? Ah, também. E aqui são dois. Tá tão grande. Abraço, né? E um abraço, dá um abraço nela. Você tá tão grande. Aperta ela bem forte. Aperta. Que saudade que eu tava. Olha aqui, um presente. Uau. Pega pra você. É pra ti. Olha, bubble. É um bubble da Patrulha Canina? Esse é pra ti. É, um bubble. Segura. Olha, bubble. Como é que fala? Gracias. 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 De nada. Dá um beijo no Romulo, agradece ele. Dá um beijinho. E outro na Mirella, dá um beijinho na Mirella. Pá, vamos abrir? Ah, guerra de bexiga. Olha, Marcos, pra encher de água, um monte de bexiga. Vai, mãe, mostra como não que é. Consigo, não tô em condições físicas. Ó, como é que ponho, pula, ponho, mamãe? Ponho. Nossa, deu vergonha alheia, né? A mãe fitness agora queimei meu filme. Que cabelo style! Olha o cabelo do Marcos, tá vermelho hoje. Combinando com o suspensório e com a pulseira. Cadê sua pulseira? Cadê a pulseira do Marcos? Tá aqui! A gente tá aqui numa fila esperando a nossa vez, porque vai começar a apresentação do Maikito dos anos 80. É a festa de fim de curso do Maikito, é um momento histórico. Primeira formatura. A mamãe tá ansiosa. Tá aqui esperando. A Laura também tá muito ansiosa pra ver o irmão. A Laura tá dormindo. Não, tô ansiosa, esperando. O espetáculo vai começar! Ai, que emoção! Ai, tô tão emocionada, eu sei que eu vou chorar. Isso aqui parece formatura de faculdade, é, já, né, amor? Olha, no coração de mãe, isso daqui é uma formatura de faculdade. Já caiu. É o filho se formando em medicina. Já tá querendo cair a lagriminha, ó. Nem vi o filho, já vou tirar a foto do palco. Colors like the moon is the sun.
set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay. Muito bem, você dançou. Despacito. Um beijo. Cadê o beijo da mamãe? Você dançou muito lindo. Despacito. Ah, parabéns. É você, meu amor. É. Martinho, excelente. Segura aqui, ó, e pula, ó. Ó, põe, põe, põe. Agora o Marcos. Vai, agora você. Tá disfarçando com seu topete envolvente. O Marcos não quer, a Laura pula, vai. Segura, Laura, segura. Põe, põe, põe. Segura, peão. Segura, minha gordinha. Segura. Ó, Marcos. Tum, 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 tum. Não tô gostando também muito, não. Não sei, mas achei muita graça. E pum, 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 pum. Olha o estilo do Marcos hoje assistindo tablet. Batata, batata frita. Batata frita. Olha a campainha. A campainha. A campainha. A campainha tá quebrada. Tá quebrada. Fala, Rômulo. Rômulo. Eu gosto de brincar com você. É brincar com... Rômulo. Quê? Eu gosto de brincar com você. Rômulo. Quê? Ela é pequeno. E essa mecha aí, vai tirar quando? Fala quando eu lavar o cabelo. Lavar o cabelo. Duas lavadas e acabou. Duas lavadas e acabou. Sai tudo. Sai tudo. Você tá baixando um coco, você tá. Olha pra você tá baixando. Agora cantei. É, você dançou despacito. Olha. Despacito. Olha. E como é que você dançou? Como é que foi? Um, dois. O passinho pra frente que foi engraçado, né? Esse passo aí é o melhor. Passo pra frente, palminha. Passo pra frente, palminha. Despacito. Nossa, esse passo é muito difícil. Vai, todo mundo. Despacito. Despacito. Ele é um maquito. Despacito. Dois. Três. Passito a passito, solo solicito. Tá, Luiz Fonse. Vai dormir já? Vamos dormir já? Já, né? Uma da manhã. Uma e meia, a gente nunca dormiu tão tarde. Recorde. Já tem uma, só que eu não devia ir pra balada. Tô passando meus cremes, seus rejuvenescedores aqui. Chega aqui, eles vão pra festa e eles voltam com energia. A gente foi em casa e já tá cansada. Né? Boa noite. Boa noite. Dá tchau pro Marquita. Então, beijo. Galera, o Romulo e a Mirella, eles vão dormir aqui em casa, vão passar o final de semana aqui com a gente. O Maikito também vai dormir aqui em casa, ele vai passar o final de semana com a gente, né, Maikito? Madeira. Mamadeira também vai passar o final de semana com a gente. Acabou a mamadeira. Acabou a mamadeira, porque você tomou tudo, né? Você tomou a mamadeira despacito? Você toma de tal, coloca pra de tal, coloca pra cá. Pra quem não conhece, o Romulo e a Mirella, eles viajam o mundo e gravam o dia a dia deles também, assim como a gente. E eles têm um canal no YouTube. Eu vou deixar o canal deles aqui na descrição pra vocês conhecerem. Algumas pessoas já conhecem, mas quem chegou há pouco tempo não conhece. É um canal muito legal. Eles gravam em vários países que eles passam. Eles foram pra Eslovênia, foram pra Itália, passaram pelo Japão, Estados Unidos. Então entra lá no canal deles e confere, que é um canal muito legal. Muito style. Vou cortar. Romulo e Mirella. Romulo e Mirella. Vamos lá na cozinha chamar a mãe pra dormir, que tá tarde já. Mamãe. Chama a mãe pra dormir, fala. Vamos dormir. Tá muito tarde, mãe. Vamos dormir. Cadê a mamadeira? Tá aqui. Ah, você acabou. Olha a super mecha do Marcos, que era vermelha, agora ficou da cor do Hot Wheels, ó. Olha isso. E agora? Você vai dormir com esse cabelo? Não tem problema, né, pai? É só uma cor, só uma cor. Espero que vocês tenham gostado do nosso dia hoje. Se gostou, deixa um like. Se você chegou até aqui no vídeo, até no final, escreve nos comentários Festa Style, pra gente ficar sabendo. Batista.
style. Festa style. Cabelo como? Vermelho. Cabelo vermelho. Hot Wheels laranja. Escreve lá. Despacito. Despacito. Ou melhor, escreve Despacito style. Papacito style. A gente vai ficando por aqui. Um beijo, um abraço. Fui. Olá, Baco. Um beijo. Fui. I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you